nas coisas ele ele é assalto e pode ser tarefas essenciais. Ele é grupamento de ataque. Então o R1 vai ser para a linha dele. Ele que escolhe no grupamento dele. Não, eu sei, mas. Pode ser com uma coluna de 2, né? Mas a primeira vai ser dele ali. Sua. Sempre a ponta vai ser sua inicialmente. Não, você dentro do teu squad. 2 squads. Não, mas ele não é o R1. Porque Não, ele é dentro do squad dele. Mas ele não é o R1. Dentro do squad dele. Não é ele, mas dentro do squad dele. Tá vendo? Você não precisa usar o rádio pra avistar inimigo agora.